Fala rapaziada, beleza? Estamos aqui hoje para jogar com o CS Stars e buscando mais uma vitória para a gente conseguir aí subir mais uma posição, porque se a gente ganhar hoje, a gente ganha mais uma posição. Vim com a Rita também, queria fazer um livezinho. O Matheus veio também assistir o jogo com a gente, a Rita também está ali atrás e vou fazer um pequeno aquecimento aqui. Vou começar a aquecer com o Matheus, as bolinhas no gol e esperando o pessoal chegar. Caralho! Porra!
Olha o Luca ali, ó. Com o Alexi. Dois dos melhores goleiros. Quem sabe em 2022 vão estar lá jogando, ó. Olha lá. Botou, botou. Fala, gatos voadores! Acabou o jogo, estamos indo para casa. Minha querida esposa está aqui do meu lado, meu sobrinho está ali atrás também. E pronto, como vocês puderam ver, a gente não jogou bem. Aliás, jogamos muito mal. Até o Matheus está dando risada. Mas eu tentei fazer o meu possível, mas não deu certo. A gente perdeu por 6-4. Alguns dizem que foi empate 4-4, mas eu acho que eu levei 6 gols. E só tem que esperar agora o site da Liga estar atualizado para poder confirmar, mas eu acho que a gente perdeu. Fiz uma defesa ou outra, outras bolas que eu poderia ter defendido, mas, sabe, estava desconcentrado, estava desanimado em alguns momentos por estar justamente sozinho. Mas pronto, acontece. E já falei, eu como capitão disse ao time o que, é que eu achava, o que, é que devia ser feito e o que, é que a gente tem que fazer para a próxima semana. Então, se o que eu disse, eu não vou precisar dizer, porque eu também não quero ficar falando para vocês mal da minha equipe. Mas se não acontecer o que eu pedi para que a gente fizesse na próxima semana, eu não vou nem jogar, eu vou ficar lá só com outro time lá. E domingo que vem eu não jogo. Esperando que as coisas melhorem, porque vocês sabem como eu sou competitivo, posso ser boa pessoa e tudo, não reclamo muito e tal. Mas quando eu venho pra jogar. Perder é normal, sou um bom perdedor, me considero um bom perdedor. Mas não quando a gente joga mal e desorganizadamente como a gente perdeu hoje, né? Então foi assim que acabou o nosso domingo, tô indo pra casa. Não sei o que é que a gente vai fazer daqui pra lá. Talvez a gente vai ver a Amandinha. Se a gente for ver a Amandinha jogando, eu vou lá tirar mais um videozinho pra vocês, valeu? Mais uma vez, obrigado. Não se esqueça de curtir e compartilhar. E se inscrever no canal, valeu? Obrigadão, pessoal. Ah, esse uniforme vale pelo concurso, ah? Tchau. É, pessoal, a gente veio aqui ver a Amandinha jogar. Só que é uma regra, ela joga o A, né? É, existe uma regra do A que quando a equipe faz 7 gols de diferença, o jogo acaba. Então, acredito que tenha sido isso que aconteceu, porque era suposto de ser o segundo tempo agora. E a gente acabou de sentar, nem aqueceu o banco e já acabou o jogo. Vamos lá receber a Amandinha. Tá aqui com a amiguinha dela. Pera aí. Vamos perguntar o que foi que ela achou do jogo. Amandinha! Alô? Tá lá? Amandinha, como é que foi o seu jogo? Bem. Foi? Quem ganhou? Quanto? 7-0. 7-0, foi como eu disse. Então quando a gente chega a 7-0, o jogo acaba. Então a Amandinha ganhou. Marcou gol? Yeah. Ela marcou um gol, olha que maravilha. Valeu, então eu deixo vocês em paz. Vou deixar a Amandinha também em paz. A Rita também tá aqui mandando alô pra vocês e o Mátio também. Valeu, obrigadão, pessoal, tchau.